Olá, hoje eu recebi um doce convite, um convite da Secretaria de Cultura de Cordeiro para ler um livro em comemoração ao Dia Nacional do Livro Infantil. E aí eu escolhi um livro tão atual, para mim é atual em qualquer situação, em qualquer época da vida. É um livro belíssimo de uma escritora que eu tenho muita admiração. Esse é o livro Caixinha de Guardar o Tempo, da Alessandra Roscoe, ilustrações de Alexandre Rampazzo, publicado pela editora Gaivota. É um livro belíssimo e ele vai hoje especialmente para aqueles corações que estão cheios de saudade, mas que têm uma caixinha recheada de boas lembranças do seu melhor tempo vivido e que tem um prazer enorme de nos contar essas lembranças, essas doces lembranças que guarda durante toda a vida. Então vamos lá embarcar nessa leitura. Olha que linda ela. As ilustrações são belas demais. Está aqui mergulhada nas suas lembranças, todas guardadas numa caixinha. E lá vamos. Sofia não sabia muito sobre o tempo e ainda menos sobre a falta que o tempo fazia. Tinha todo o tempo do mundo para correr, brincar e ver tudo o que via, fazer o que queria, bordando na infância sua colcha de alegria. Aqui vai Sofia. Entendia sim e bastante sobre uma tal saudade que é do tempo, também uma fantasia. Sabia que a saudade às vezes até doía. Era sim uma vontade que no peito não cabia de ver alguém que não podia ou de fazer algo que não fazia. Para dar conta de tanta saudade, sentia nas coisas que nem sabia. A menina inventou então uma caixinha de guardar o tempo que melhor vivia. Sem querer, descobriu a memória que podia pescar qualquer tempo e plantar na lembrança tudo o que ela queria. Na caixinha iam parar a folha da árvore que caía, a gota da chuva que chovia, o medo que ela escondia, os bilhetes que ela escrevia, os desenhos que ela fazia, um tempo que ela sabia que não perdia, a imensidão dos sentimentos que ela vivia e a história da vida que ela tecia. Sofia guardou o tempo que passou também para ela. Que linda, Sofia. Agora, depois dos filhos, netos e bisnetos, muitas coisas ela já sabia e outras ainda aprendia. Na caixinha de guardar o tempo, Sofia juntou poesia e fotografia com as flores que sempre colhia, com os sonhos que ela nunca adormecia. E tudo o que sentia era a imensa alegria de ter guardado com carinho o melhor de cada dia. E aí, um convite para você guardar na sua caixinha de guardar o tempo o melhor de cada dia, tudo o que você sente, todas as boas lembranças, tá? Um beijo grande. Tenha sempre em mãos um livro para te acompanhar
nos seus melhores momentos, ou melhor, transformar os seus momentos nos melhores possíveis. Um beijo grande.